Fala, seus doidos. Beleza? Nesse vídeo trago um pack de efeitos sonoros para editação de vídeos. Então já deixa teu like que esse pack tá top. Veja alguns exemplos. E morreu. Lembrando que o link para baixar o pack vai estar aí na descrição. Então foi isso o vídeo, espero que tenha gostado. Se gostou já sabe, né, deixe teu like maroto. Se vemos nos próximos vídeos. Até mais.